Fala isso, patina de bosta! Chegou o novo código aqui. Vocês não sabem. A Garena lançou aí. Descarga. A Garena lançou o novo. Oh, tá difícil. Não tá mostrando eu tocar no bichinho. Pra você saber, a Garena lançou o novo código. Essa pequena fogueirinha aqui, por 29 dias que ela lançou. Tá no Facebook o código dela, só você seguir Garena Free Fire Oficial. É o segundo perfil que aparecer. Vocês clicam lá e procuram lá, que sempre tá publicando alguma coisa. E é difícil de achar, você tem que acessar ou se você não acha pelo Facebook, você acha pelo site oficial. Vai lá que você consegue por 29 dias. Caralho, é muito dia. Mano, dá pra aproveitar 5 anos. Pera aí, bugou aqui o sistema. É só chegar a mandar essa mensagenzinha aqui pra você. E bora. Vamos lá, torcem por mim pra subir pro platina 3 de bosta. Fui. É que tá bugado. Bichinho. Tem que comprar um celular pra mim.